não queres que eu vá por ti, assim ficas a descansar um bocadinho? Eu preciso estar ao lado dele. Até hoje eu não entendo como é que o Norberto nos apanhou. Não me venhas dizer que eu não tenho a culpa. Porque eu tenho a culpa. E se alguma coisa acontecer hoje, calma, calma, calma.